E é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso vídeo de hoje, em homenagem à nossa queridíssima Marilene, da Irmãs Galvão, com essa música Beijinho Doce, que foi uma das primeiras que eu consegui aprender aqui no acordeon. E eu peço a você aí, que ainda não é inscrito no nosso canal, que se inscreva e dê aquela força aí para o nosso canal continuar trazendo canções para vocês aqui, tá legal? Compartilha esse vídeo, deixa aí o seu like, que isso ajuda bastante o canal a continuar trazendo essas canções. Fiquem com Deus, aguardo vocês no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!